Fala galera, você está no canal Rodrigo Baltar, o canal que mais cresce no Brasil. E eu tô aqui com o Pro Evolution Soccer 2021. Essa que deveria ser uma volta feliz do futebol aqui no canal. Porém, esse ano, mais uma vez, é um ano onde o futebol decepciona nos jogos eletrônicos. O FIFA 21, um lixo, como sempre, ainda pior, e sendo cobrado R$ 300 na versão mais simples de todas para zerar o teu Ultimate Team. E a Konami, que prometeu ser um pouco mais justa, porém passou longe disso. A Konami, como muita gente pedia, lançou apenas uma atualização do jogo. Falou: ó, esse ano a gente não vai mexer no Pro Evolution porque a gente está focado em 2022, na nova geração. Então a gente vai fazer apenas uma atualização e vocês vão pagar bem pouquinho por isso. E o jogo está custando R$ 90 no PC e R$ 170, pelo que me disseram, no poderoso PS4. Eu já adianto para vocês que o jogo em si não mudou nada, nada que valha a pena você pagar esse preço por ele. Talvez algumas faces que devem ter aparecido, se você for fuçar algum fórum aí, Twitter, alguma coisa assim da galera que é mais por dentro do jogo, algumas faces, mas nada foi mexido, câmera não foi mexido, jogabilidade não foi mexido. Algumas coisas que eles acertaram pontualmente da última versão estão aqui, né? Os cursores funcionam e tal, coisa que não funcionou no Pro Evolution 2020, no início. Tá tudo funcionando, mas é exatamente o mesmo jogo e eu não recomendo que você compre caso você tenha o 2020. Na live de hoje do poderoso PS4, Mídia Sonista Day, eu vou estar sorteando uma chave para quem for Prime do canal, uma chave da Steam. Então se inscreve lá no Twitch, vira Prime lá para acompanhar as lives e concorrer ao sorteio da chave do Pro Evolution Soccer 2021 para PC. Dá uma olhada nos nossos patrocinadores nos links de inscrição, principalmente o app OneFootball, que está voltando totalmente repaginado e agora com uma novidade incrível. Vai transmitir via aplicativo o campeonato alemão, a Série A e a Série B do campeonato alemão. Então, pela primeira vez, um aplicativo vai transmitir uma temporada inteira de um campeonato europeu. Então, baixa aí no link na descrição o app OneFootball e vamos lá dar uma olhada no PES 2021. O craque é igual o João 1010, só vem para roubar, matar e destruir. Fuja da craqueagem, compre já sua licença Windows original no site da GVGMall. Links na descrição. Então vamos lá, pessoal. A gente já deu uma olhada aqui nas lives em todos os jogadores, fomos lá na edição e não mudou absolutamente nada. A gente vai diretamente para o jogo para a gente dar uma olhada aqui em como tá. Eu já alterei aqui as minhas configurações de controle, então botei os controles no manual, que é como eu gosto de jogar e é como eu recomendo que você jogue, porque o jogo fica completamente diferente. Eu vou escolher aqui a Atalanta, porque no monte de time aqui que ninguém tem face, é difícil você encontrar um time para jogar. Você perde muito tempo aqui procurando um time que não tenha nenhum boneco Metal Gear. E eu encontrei aqui a Atalanta, que tá maneirinha. E eu vou botar aqui um time, por exemplo, que ficou ridículo, né? Que foi a Inter de Milão, que perdeu a licença. Acho que não tá nem aqui. Esse aqui é o Milan, né? Então vamos botar o Milan aqui pra gente ver como está ridículo. Os caras não dão nem uma lixavada também na porra do uniforme do time. Eles botam um uniforme qualquer. O uniforme do Chelsea é ridículo. É ridículo. E eu sei que isso não influencia tanto a galera que joga no PC, porque o cara do PC mete um monte de mod no jogo, né? E se você tem um 2020 e tem acesso a esses mods, não faz sentido nenhum você gastar o seu dinheiro com isso daqui. O meu, esses aqui são os uniformes da Atalanta, que estão até maneiro. Eu gosto desse daqui, né? Porque eu me lembro o da Inter de Milão, que era um time que eu gostava de jogar. Vou deixar o dos caras branco. E os estádios também, eu não consegui achar nenhum outro estádio novo. Absolutamente nada, cara. Absolutamente nada. É o mesmo jogo e a gente vai lá pro estádio que eu gosto de jogar, que eu espero que ainda esteja aqui, né? É o The Cube. Então vamos lá, pessoal. A primeira coisa que vocês podem ouvir é que a minha narração, ela tá em inglês. E a narração em inglês, o meu jogo veio em inglês e japonês, né? E a narração em inglês, ela tá bem maneira, tá muito maneira mesmo. Eu prefiro do que aquela narração horrorosa do Milton Leite.
E tem a narração em japonês, né? Que era a que eu jogava. Mas a inglês realmente tá bem maneira. E eu não tinha testado a narração em inglês no PES anterior. Então, você pode ver aí que tá tudo igual ao 2020. Eu já vou iniciar aqui o jogo. Esse estádio aqui, eu vou mudar a câmera primeiramente para a câmera do sub. A gente vai falar das câmeras do jogo. Vamos lá. Não, não é aqui não. É aqui, câmera settings. Então eu vou botar aqui na câmera de estádio custom, que é essa câmera aqui que eu jogo. Que eu já falei sobre ela várias vezes. No início aqui é linda, perfeita, mas você começa a jogar, a câmera vai lá na cabeça do seu boneco. E, bom, em relação ao PES, cara, 2020 e 2021 também, né? Você não tem o que comparar com FIFA, cara. FIFA acabou, não adianta. Você tá retardado, o teu cérebro já fritou. Você fica assistindo os outros abipack, porque você não tem dinheiro para comprar pack, mas você gostaria de ter. E você fica lá jogando 50 mil partidas da Weekend League para ganhar rola no final delas, ou então ganhar, sei lá, um dinheiro fake lá para você comprar um jogador merda, que é o Javi Martínez com a cabeça do Zidane. Então FIFA não faz sentido nenhum. Mas não faz sentido nenhum. Se você quer alguma coisa que se aproxime minimamente de um futebol, ainda é o PES, com todos os defeitos que ele tem, com os jogadores ficando de costa para a jogada, com os jogadores hesitando, indo e para, indo e para, indo e para, travando, ainda assim, ele é infinitamente melhor do que o FIFA, que nem de longe lembra um jogo de futebol. O jogo está ficando cada vez pior e eu não tenho esperança. Eu ainda tenho esperança no PES 2022. Esse daqui, eu vi muita gente falando assim: nossa, está perfeito, cara, porque eles mantiveram tudo do PES, deixaram sem mexer o PES 2020 e trouxeram melhorias. Quais foram as melhorias? Tirou a Inter de Milão, tirou o Milan, né? Trouxe algumas faces idiota. Essas foram as melhorias. E eu não entendo que as pessoas aceitem a empresa ficar um ano sem mexer no jogo, né? Fazendo atualizações no jogo, correções, fazendo atualizações de faces de jogadores, de times, e quando chega depois de um ano, eles falam: não, agora a gente vai te cobrar um outro jogo para fazer as mesmas atualizações que a gente estava fazendo de graça antes. E as pessoas aplaudem: nossa, tá perfeito, cara. Os caras relançaram o jogo sem nenhuma mudança, não teve um movimento novo, não teve uma correção, não teve um movimento de passe. Isso aí, se você pega três caras para trabalhar o ano todo, fala: pô, bota um movimento novo aí no jogo, bota um passe novo, esses passes tão feio, ajeita alguma coisa, faz alguma coisa, cara. O quê? Qualquer coisa que você fizer, qualquer coisa, qualquer movimento, tira esse Undertaker aí desse goleiro que cai no chão igual um Undertaker, ele levanta igual um morto-vivo, qualquer coisa, qualquer coisa. Então não venha me dizer que a porra do jogo, caralho, nossa, que foi muito bom o que a Konami fez, né? Foi muito bom o que a Konami fez. Porque não foi, cara. Porque não foi. Sinceramente não foi. O jogo é maneiro, o jogo é bom, dá para você. Se você tiver acesso aos teus mods, deixa passar o carro do gás. Vamos lá. Se você tiver acesso aos teus mods no PC, caralho, até fica maneiro. Que tu mete um brasileirão lá com todas as faces, o caralho, aí tu faz a tua campanha e tal. É maneiríssimo, né? O online do PES chegou depois de, sei lá, 2 meses de jogo, ninguém jogava mais o modo que eu gostava de jogar, que era o temporada. Não tinha mais gente jogando. Ontem eu tentei jogar o modo temporadas no lançamento do jogo e não tinha gente jogando, cara. Não tinha gente jogando o modo temporada no dia do lançamento do jogo. E caralho,
Pelo menos eu acho isso bizarro. Né? Pelo menos eu acho isso bizarro. Em relação às mudanças que poderiam ter vindo, pô, coisas que eu peço, cara, desde o... Ó, o Zapatão. O jogo é mal feito, Zapata consegue dominar a porra da bola, coisa completamente irreal. Eu vi 3 jogos da Champions do Zapata, ele não conseguiu dominar a bola nenhuma vez aqui. No PES ele domina. No FIFA ele dá lambreta e o caralho. Eu fico tentando fazer golaço assim, bato lateral e chuto de primeira. Comigo é o futebol arte, o artilheiro do jogo bonito. Igual o Dodô. Mas vamos lá. Essa câmera aqui, ela traz uma realidade muito grande. Mas às vezes ela fica muito próxima e você consegue notar de muito próximo como os jogadores são prego. Né? Você vê um movimento estranho, você vê às vezes uma corrida com o jogador durão e tal. É, a câmera se aproxima muitas vezes desnecessariamente, para mim, dos jogadores, como é o caso aqui. Ó. Aqui, você jogar com o jogador aqui é um horror. Você consegue perceber todos os movimentos bizarros dele. Mas é uma câmera maneira. Embora essa câmera aqui nem seja a câmera que nego usa. Eu continuo usando aquela câmera lá, que é de cima da cabeça do boneco. Câmera da Square, né? Que não dá pra você ver o campo, não dá pra você ver nada. Você só vê a cabeça do boneco. E quando você joga no monitor ultra-wide, essa câmera aqui fica sensacional. Essa câmera do estádio. Mas pra mim, a câmera que te dá uma sensação melhor, te dá uma nostalgia dos jogos anteriores, do PES, é a câmera aérea. E eu vou mostrar pra vocês aqui. Vamos lá. A câmera que eu gosto de jogar, que é essa câmera aqui. E você fala assim, caralho, Baltar, que coisa ridícula. Pois é, cara, que coisa ridícula. É inadmissível que os caras no 2018, no 2019, no 2020 e agora no 2021, os caras não tenham botado... Estoura a cara deles, Zapatão! Porra! Quando não tem que dominar a bola, ele estoura e já bota lá dentro, filho. O problema dele é o domínio de bola. Então, os caras não acertaram. Uma coisa simples, cara. Todas as câmeras do jogo têm zoom. Essa câmera não tem zoom. E fica essa visão de cima, que é maneiro você jogar. Porque, primeiro, esconde muitos movimentos bizonhos dos jogadores. E eu, sinceramente, acho que fica mais fácil você ter um controle dos jogadores. Porque com aquela outra câmera, às vezes parece que você bota pro lado, o cara dá uma virada muito brusca. E aqui nessa câmera eu não sinto tanto isso. Eu não sinto tanto isso. É muito bom você jogar nessa câmera. Mas caralho, custava os caras botarem uma porra de um zoom um pouco maior e deixasse... Porque essa câmera, ela não tem zoom, na minha opinião, porque ela é uma câmera totalmente estática. Né? Ela só anda para um lado e para o outro. E se os caras fizessem essa câmera um pouco mais dinâmica, como são as outras, essas paradas aí que o jogador dá, é bizarro. Iličić. Se os caras fizessem essa câmera um pouco mais dinâmica, por exemplo, peguei a bola, ela anda um pouco pra cá e aproxima um pouco, né? Aproxima um pouco dos jogadores. E, cara, ali ia ficar sensacional. E pra não dizer pra vocês que eu reclamo da câmera de... Pra vocês não acharem que eu reclamo da câmera por palhaçada, dá uma olhada nesse vídeo aqui que eu fiz de câmera do PES 2019. Essa câmera aqui é uma câmera alterada por mim. Cara, e eu acho essa câmera aqui muito boa. Né? Não é aquela câmera de cima, é uma câmera que, quando você, por conta desse programa, quando você subia um pouco a câmera, ele bugava, né? não ficava maneiro, mas eu achei essa câmera aqui boa. Né? Uma câmera que não aproxima, tá vendo? Não aproxima ali, você tem uma visão do campo inteiro e você consegue jogar quase como essa câmera wide. Eu ainda preferia a câmera wide,
né, que é de cima. Queria subir mais um pouquinho isso aqui, mas esse programa aqui, esse Sider, ele não funcionou no PES 2020. Aí não pode falar assim, pô, Baltar, mas é quase igual, cara. É quase igual a outra câmera. Caralho, é quase igual, mas não é igual, cara. Sei lá, para mim poderia ser a câmera padrão do jogo. Não adianta você dizer, tá vendo? Ele não aproxima. Ela quando chega aqui, ela vai mais para trás ainda, para você ter a visão do campo todo. Cara, é uma coisa tão simples, cara. Uma coisa tão simples. E esse aqui no PES 2019 ainda tinha problema do gramado. Você tinha que fazer mod de gramado. Lembra dessa porra que o gramado era parecia o gramado de moça bonita? E isso eles só consertaram também no 2020, né? O gramado eles só consertaram no 2020. Então, pessoal, vamos voltar lá pra que eu sei que vocês vão falar que caralho que é a mesma coisa, que é a mesma câmera, que você é chato, Baltar, que você não sabe de nada. Deixa eu continuar aqui a parada e vou voltar para minha câmera lá. Tá vendo? Essa câmera aqui, ela traz um até um, traz um realismo a mais, né? Só que, porra, eu acho que em certos momentos ela não funciona, porque você percebe o quanto os jogadores são bizonhos muitas vezes. É, então deixa eu voltar lá para minha câmera do alto, essa daqui. Porra, aqui eu gostaria muito, muito. Ah, o jogo tá no estrela, tá? O jogo tá no estrela. Que eu gostaria muito que tivesse um zoom. E não adianta você. Eu já botei na televisão também. O jogo. Você acha que, ah, pô, como a televisão é maior, vai ficar melhor de ver. Não, porra nenhuma. É a mesma merda. É longe pra caralho. É longe pra caralho. E algumas vezes durante as lives, eu já aproximei pra galera a câmera, né? E tem muita gente que chegava nos vídeos do Sonho Tricolor e falava: caralho, como é que você fez essa câmera aí, cara? E eu tava aproximando a câmera na porra do OBS. O PES, cara, é um jogo interessante. É um jogo maneiro, dá pra você criar. Tem uma porrada de defeito? Tem uma porrada de defeito, que eu acho que os caras deveriam corrigir. Os caras deveriam adicionar movimento. É, os caras deveriam fazer mais player ID para outros jogadores. É, aqui não tem o. Acho que o único que tem é o Messi. E nem é isso tudo. Entendeu? Poderia ser muito melhor. E são coisas que os caras não fazem. Não fazem. Bora, caralho. Então, bom. Eu vou passar. Eu não sei se eu vou jogar isso aqui. Provavelmente não vou jogar. Não vai ter sonho tricolor. Mas com a galera lá da Twitch, né, nas lives. De vez em quando a gente faz umas lives lá 11 contra 11. Aí, Rodrigo. Rodrigo não, Rodrigão FC. De vez em quando a gente faz umas lives de 11 contra 11, 11, 11 versus a CPU, que é bem maneiro, né? É, os caras não vão comprar, acredito eu. Então provavelmente a gente vai ficar no 2020 e eu vou ficar fora, que eu não posso instalar de novo 2020. Mas se você gosta e tá lá no grupo do Discord, a galera joga bastante, cara. A galera joga bastante. E é a melhor forma de você jogar o PES, cara. É o 11 contra 11. E até porque você não precisa se preocupar com posicionamento doentio dos jogadores e outras coisas bizonhas, né? Porque quando erra, é uma pessoa que está errando, então traz uma realidade a mais. Além de saírem vários golaços e tal, é bem maneiro, cara. E tudo no manual, né? Que a gente faz. Agora tá passando mais um carro de som aqui para me estressar. Então é isso aí, pessoal.
É o PES 2021, é o PES 2020, com desatualização, né? Tipo, alguns times foram removidos do jogo, isso não faz diferença. É claro, para quem joga no PC, que eu sei que você vai botar um mod, mas para quem joga no Poderoso, para quem joga no Xbox, eu acredito que não vale a pena você comprar isso aqui, caso você já tenha o 2020. Olha o Zapatão. Eu espero que vocês tenham gostado do vídeo. Eu não pretendo fazer vídeo do FIFA, talvez da demo. Também não consigo entender a EA. O jogo não saiu, já tem gente fazendo modo carreira. É uma foda, cara. Uma foda. Devo fazer só um vídeo testando a demo. Não dou um centavo no FIFA. Acredito que a EA não mandaria uma chave pra mim, até porque vai ser um desperdício de chave. Porque eu vou jogar o jogo por 5 minutos e vou apagar e não vou instalar nunca mais. E a galera fica pedindo, Baltar, faz vídeo do FIFA, faz vídeo de FIFA. Olha o passe manual, a diferença que faz. Olha o passe manual, a diferença que faz. Olha o passe manual, a diferença. E não tem porquê mais. Né? Não tem porquê mais fazer vídeo de FIFA. E esse ano, sei lá, vai ficar só nisso aqui. O futebol, quem quiser acompanhar as lives, vai ter que ir lá pra Twitch mesmo. Bora, Zapatão. O problema do Zapatão é o domínio. E é isso aí, pessoal. Eu aguardo vocês hoje no Mídia Sonista Day, que é o evento da Mídia Sonista que vai trazer o preço do poderoso PS5, acredito eu, né? Bora, Zapatão, bora, Zapatão, bora, Zapatão. Já vou dar pra tu finalizar sem domínio. Porra, errei. E a gente vai sortear, depois dessa live, uma chave do PES 2021. Para quem for Prime do canal. É pouco, mas... é quase nada, mas... bom. A galera pode curtir aí. Eu sei que o nego tá distribuindo... a Konami tá distribuindo várias chaves dessa porra aqui em tudo quanto é lugar. Né, mas... a maioria no PS4, né? Aqui no meu vai ser no PC. Então é isso aí, galera. Vou ficando por aqui. Um grande abraço a todos. Olha esse domínio lindo. Até a próxima. Caralho! Aquilo ali eu nunca tinha visto, não. Vamos ver. Como é que muda aqui a câmera? Aqui, né? Só pra gente encerrar. Caralho, vocês já tinham visto esse movimento? Porra, eu não lembro mais como é que é. Vocês já tinham visto esse movimento, Sub? Eu não acredito que seja novo, não. Eu acredito que seja do PES 2019 mesmo, 2020, e que eu só vi hoje. Por isso que eu fico tentando fazer uns gols bizarros, assim, porque de vez em quando sai uns movimentos que a gente nunca viu. Né? Podia ter sido um balãozinho, né? De Papo Gomes. Que vai ser o meu jogador, né? O Iago Veneno. Você tá ouvindo, né, seu safado? Que fica pegando meu jogador lá, escolhendo meu jogador, meu player, antes da partida. Eu sou o Papo Gomes agora. Até a próxima!